E ainda no Paraná, um programa criado pelo governo do estado tem chamado a atenção de outros estados do país. Lançado em abril de 2023, o programa Asfalto Novo Vida Nova já destinou mais de um bilhão de reais para 225 municípios paranaenses com até 25 mil habitantes. Os recursos são aplicados em pavimentação urbana e melhorias na iluminação pública das cidades. A ação foi realizada por etapas, sendo feita primeiro em localidades com menos de 7 mil habitantes. É, muitos municípios a gente já conseguiu fechar a malha viária, é, alguns a gente já reduziu né, a quantidade que tem de leito natural. É, nós já estamos atendendo aí, já gira em torno de 800 milhões mais ou menos na parte. É, da parte de pavimentação, mais uns 150 milhões na parte de iluminação pública. E a gente ainda vai tentar expandir essa questão da iluminação pública, de tornar o estado do Paraná 100% em LED, independente se ele tiver no asfalto novo, vida nova ou não. Até o momento, foram celebrados 361 convênios, que além da pavimentação, incluem sistemas de drenagem, calçadas acessíveis, sinalização, arborização, paisagismo e modernização da iluminação pública. Ações que beneficiam todos os setores dos municípios do interior do Paraná. Realmente é um programa aí que está fazendo a diferença na vida das pessoas. Né? Era aquela dona de casa que nunca imaginou que ia colocar a roupa no varal e não ia mais ter aquele pó né, chegando na sua roupa. E, e a transformação que está acontecendo aí no estado é grande. Por exemplo, na parte de iluminação pública, é, em 2019 nós tínhamos 3% em LED. No estado. Agora a gente já atingiu mais de 50%. Então o estado do Paraná ele já está metade, podemos dizer, em LED. Então tudo isso traz o que? A segurança na, né, na cidade, porque quanto mais você ilumina, mais, né, tem a eficiência energética. Uma das exigências do governo estadual para o repasse dos recursos é que as prefeituras adotem medidas de compensação das emissões de carbono decorrentes das obras, incluindo o plantio de mudas nativas. É com as mudas que o IAT disponibiliza. Então eles têm que escolher uma área de reflorestamento, eles têm que pegar uma praça, têm que pegar um parque. E nós estamos monitorando por um, por um ano, né? A partir daí depois o IAT ele assume. Mas assim realmente os municípios aí eles estão eles fizeram todo um programa, né? Tem como que tinha que manejar as plantas, porque determinados é, épocas do ano você não consegue plantar por causa da vigiada. Então eles estão aí fazendo todo esse monitoramento mensal de como que tá. Nós já acho que acredito que já passou de 60 mil mudas implantadas através do programa Asfalto Novo e Vida Nova. Além de atender ao limite populacional, os municípios devem manter o plano diretor atualizado e apresentar os projetos ao Estado. Esse modelo tem inspirado outros estados que buscam estruturar ações similares. Então a gente consegue ter a informação, os dados, mas aí com certeza é, as parcerias que a gente tem feito aí com alguns estados, por exemplo, São Paulo, Pernambuco, a gente vai conseguir aí levar a nossa metodologia para os outros estados.